uma régua de pompom aí. Não mudou nem a água aqui dele. Tava aqui tão grande. Olha ele aqui junto. Ele come. Come os coelhos, pra ver se dá pra agarrar ele, né? Ele come. Pudesse pegar por lá. Ih, tá grande. Ele tá pra sair por ali, que ele fica. Hoje ele tava cavando ali, cavando. Deixa eu agarrar ele por ali. Aí, ó, o Lago dos Patos. Espera. De novo.